e 5 de novembro, Parada da Paz 2001. Prepare-se para a quinta edição da maior festa jovem do Brasil. O único carnaval eletrônico da América Latina. 50 DJs, todas as tribos unidas, dançando pela paz. 11 horas de festa, apoteose no palco Red Bull. É imperdível. Parada da Paz 2001. 25 de novembro, 11 da manhã, no início da Avenida República do Líbano.